Claro que eu não estou no mesmo nível que eu estava sendo mais caro, mas eu estou chegando perto, estou trabalhando, estou me dedicando para chegar a outro nível. Em relação ao grupo, dá para ver que o grupo está confiando, está feliz, está bem focado no que a gente quer, que é a Série A. Esse jogo contra o Paraná é difícil, mas a gente está bem confiante, está tá num bom momento. Eu sabia que uma vitória dentro de casa deu um ânimo a mais para a gente. Não só para a gente, mas também para a torcida. E creio que a gente sair com um bom resultado contra o Paraná, no jogo contra o Vasco, na Arena, vai dar bom pouco. No jogo passado, a gente teve essa conversa e a gente precisava dessa vitória para encostar de vez no G4. Estamos a 3 pontos, mas também tem muitos times na nossa frente. Então, esse ponto Paraná, que mais ou menos confronto direto, tá abaixo de nós, eu acho. Vai ser, como o senhor falou, divisão de águas, porque os jogos que a gente empatou ou perdeu dentro de casa, a gente tem que recuperar fora. Então vai ser difícil, mas a gente está focado, a gente está querendo, a gente está com um bom grupo, está com tranquilidade. O professor passa para nós, e se Deus quiser, sai e vai aumentar.